Que estranho, eu não achei ninguém aqui. Eu acho que deve estar todo mundo lá no bar. Eu vou lá ver se eles estão lá. Ué? Eles não estão aqui nem na pista. Onde é que será que eles se meteram? Bem, eu acho que eu vou procurar eles na cidade. Talvez eles devem ter ido pra lá. Hã? Que isso? Ah, eu acho que eu deve ter batido em alguma mesa. Ai, que foi, que foi, que foi, Brian? O que foi? Oh, meu Deus. O que aconteceu, Brian? É que eu tive um pesadelo muito horrível. Ah, pelo amor de Deus, Brian. Ai, vai dormir, a gente tá aqui no meio da madrugada. É, você tem razão. Melhor a gente dormir, que amanhã a gente tem treinamento. Ai, no fim só foi um pesadelo bobo.